Nova Era Games, jogos, consoles e acessórios. Link na descrição. Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Fortnite aqui no canal, galera. Dessa vez pra mais um vídeo de dica, e na dica de hoje eu vou estar mostrando pra vocês todas as localizações dos baús pelo mapa do Fortnite, beleza? Mas antes de começar o vídeo aqui, eu queria pedir pra você que estiver assistindo esse vídeo, por um acaso não for inscrito no canal, velho, por favor, se inscreve no canal, a gente tá chegando aí a 40 mil inscritos. Então se você se inscrever, você vai ajudar demais, beleza? E além de ajudar demais o canal, você também vai ficar por dentro de todas as novidades de Fortnite que sair aqui no canal, cara. Tá saindo várias dicas, já postei vídeo aí de dica de como ganhar solo, dica de como montar a sua base pra tá te ajudando a ganhar as partidas, e muito mais dicas que virão aqui no canal, galera. Em breve eu vou trazer um vídeo mostrando a minha sensibilidade pra tentar ajudar vocês aí também, beleza? Vai estar aparecendo aí agora o print com a localização de todos os baús que temos até o momento, e eu vou estar disponibilizando pra vocês essa imagem para download, para caso você queira explorar ela um pouco melhor aí no seu PC, beleza? Eu vou deixar ela lá no Facebook, galera, vai estar aparecendo agora aí como você pode baixar de lá do Facebook. Decidi deixar no Facebook, que é uma forma mais fácil de você estar fazendo download, porque todo mundo tem Facebook e é bem fácil, bem simples, beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, o favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E não se esqueça, galera, de se inscrever no canal, ajuda nós a chegar a 40 mil inscritos aí. E se esse vídeo for útil pra você, deixa o like, vamos tentar chegar aos 300 likes nesse vídeo, beleza? Então, no mais, era isso, eu vou me despedindo por aqui. Valeu, falou e... fui!